Conciliar vários compromissos num dia só é muito complicado, não é? Mas com um pouco de criatividade você pode ficar linda para todos. Sabe quando você vai jantar com a família e logo depois sair pra balada com as amigas? Dá pra fazer um look só pra arrasar nos dois eventos. Para o jantar, escolha algo mais comportado, mas não precisa ser muito sério. Como eu optei por uma saia curtinha, coloquei um blazer pra cobrir os braços. Na hora da balada é só tirar o blazer e revelar a blusa. O bordado tipo colar é perfeito pra noite, você não precisa de mais nada. E aí, coloque a blusa por dentro da saia pra marcar a cintura. E pra arrasar, não esqueça de trocar a bolsa por uma clutch. Você tem uma entrevista de emprego e alguém te convida pra sair no mesmo dia. E aí, o que fazer? Vai desmarcar? Claro que não, você pode ir aos dois lugares sem mudar muito o visual. Uma entrevista de trabalho pede um look comportado. Eu optei por uma saia lápis e uma camisa para ficar bem clássica. Não abuse dos acessórios e use tons mais sóbrios e neutros. Para alongar as pernas, use sapato para deixar o peito do pé à mostra. Como eu tenho encontro logo depois, eu coloquei uma regata com renda por baixo que é super delicada e feminina. O mais legal desse look é que ele faz o efeito vestido e o cinto de onça modela a cintura e dá o toque final. Eu adorei, e você? Para pernambucanas, o mundo todo é uma passarela.